Canal Gatos Alegres, trazendo mais vídeo aqui pra vocês. E esse vídeo aqui, eu encontrei um easter egg no trailer do Crash Bandicoot, novo trailer do Crash Bandicoot 4, It's About Time. Eu fui procurar o easter egg, tipo, primeiro eu tinha visto o comentário do Márcio Navarro, que é o dublador do Crash, pra quem não sabe, e ele é muito gente boa, eu recomendo você passar no canal dele, e daí eu falei, por enquanto não, mas eu fui procurar, e eu achei um easter egg do Crunch no trailer, sem zoeira. E eu vou deixar aí na tela o que, que eu achei. Tem uma geladeira ali numa parte do trailer que ali tá escrito Crunch. Então a possibilidade do Crunch aparecer nesse jogo é muito grande. Ou ele talvez apareça no próximo jogo. E, mano, eu tô muito hypado. Meu Deus, velho. Esse jogo tá me deixando muito hypado, velho. Eu tô ficando doente da cabeça, velho. É brincadeira. Mas, se vocês gostaram... Mano, deixa o seu like aí, velho. Porque, mano, eu nem sei como que eu achei isso aí, velho. Deixa o seu like aí se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal se não for inscrito, pra dar uma grande ajuda pro canal. Compartilha esse vídeo se você quiser dar uma ajuda maior ainda. E falou!